agricultura familiar, ela tem essa importância justamente porque o produto oriundo, né, proveniente dela, na verdade, ele é a base da alimentação da população. O Brasil, né, infelizmente, está voltando para o mapa, né, mapa da fome. Então, o apoio à agricultura familiar torna-se extremamente importante nesse momento. E aí entra um conceito da própria coalizão, né, e do Fórum Agropecuário e Silvicultura, que a gente busca produzir mais e melhor, em que a quantidade de alimentos tem que ser disponibilizada e tem que ser acessível para o consumidor, incentivar políticas, incentivar assistência técnica, formas de comercialização mais acessível, disponibilizar um alimento mais saudável para o consumidor. Então, todos esses temas, eles devem estar permeando a força-tarefa, né? E, na medida do possível, para conseguirmos uma política nacional de assistência técnica. O Plano ABC é uma ferramenta muito importante para o governo e também para a agricultura de um modo geral, né? Pois é através dela que deverão ser difundidas tecnologias que vão tornar a agricultura cada vez mais protagonista no combate às mudanças climáticas. A gente acredita que os recursos e as linhas de crédito direcionados a programas de bioeconomia e que pautem a sustentabilidade de uma forma geral, devem ser estimulados, devem ser priorizados pelo governo. Então, os próximos passos do Fórum de Agropecuária e Silvicultura e também da coalizão como um todo deve continuar pautando nesse endosso por essas tecnologias, por essas ferramentas que possam tornar a nossa agricultura cada vez mais sustentável e amiga do meio ambiente. A gente tem uma agenda que trabalha tanto no financiamento público quanto no financiamento privado, voltado para o desenvolvimento sustentável do agro. Existe uma grandes oportunidades, né, de financiamento privado, principalmente para as tecnologias, práticas sustentáveis que estão no próprio Plano ABC ou agora o ABC+, como já foi publicado. Então, um exemplo disso é o lançamento da CPR Verde pelo Ministério da Economia, Ministério da Agricultura e Ministério do Meio Ambiente, que é um título privado atrelado à conservação de florestas e vegetação nativa nas propriedades rurais ou restauração, né, alinhadas aí à necessidade dos produtores restaurarem essas áreas. Então, os instrumentos estão sendo criados e na força-tarefa a gente precisa fortalecer, incentivar que sejam operacionalizados e implementados na prática. A força-tarefa do Código Florestal, ela foi criada a partir de uma percepção de que diversos assuntos relacionados ao Código Florestal vêm sendo tratados por diferentes forças-tarefas da coalizão. Pelo menos sete delas têm tangenciado assuntos do Código Florestal. Então, a ideia de ter uma força-tarefa integradora não é centralizar as discussões sobre o Código Florestal, mas garantir que não haja diferença em termos de abordagens, ou mesmo em termos de visão e de proposição que cheguem ao grupo estratégico da coalizão. O que nós temos planejado para essa força-tarefa é, primeiro, criar essas oportunidades de conhecer e de interagir com iniciativas externas à coalizão que estão trabalhando para a implementação e monitoramento da implementação do Código Florestal, para acelerar o processo de implementação. Além dessa interação com outros grupos, nós estaremos consolidando, né, uma compilação de todas as propostas que estão saindo, que estão sendo discutidas nessas outras forças-tarefas, para que a gente possa funilar ali logo do primeiro trimestre e a gente poder conseguir compilar essas informações e essas proposições para a pauta da coalizão.